Aqui, amigo, seu liquidificador. É ele aqui, todo espatifado. O que acontece? Esse aqui é o estator. Tá vendo? Bem robusto, tá aí. Só que é uma carcaça aqui, ó, parafusada numa carcaça plástica. E a lateral aqui, ó, também é plástico. Esse aqui já é bem mais fraco, né? Então o que acontece aqui? Esses são os tirantes de aperto. O que vai centralizar o eixo do induzido ao centro do estator. O que aconteceu aqui é que esses parafusos aqui afrouxaram, tirou o rotor, que é o induzido aqui, de centro. Esse rotor ele leva um platinado aqui, tá vendo aqui? Isso aqui é um platinado, interruptor platinado. Essa paleta tá fechada, o capacitor tá ligado. Quando liga, a tensão passa pelo capacitor, aumenta e ele dá o que? Um torque de partida no motor. Quando esse induzido aqui alcança 80% da rotação, esse platinado aqui ele sobe, trek, aí desliga o capacitor e fica pelas bobinas de campo. Entendeu? O capacitor trabalha na auxiliar. Então o que acontece? O motor está fora de centro, o platinado não trabalhava, o induzido roçava no estator e o motor entrava em curto e desarmava. Pelo protetor térmico que está embutido dentro do rolamento, tá por aqui. Entendeu? Então agora eu vou mostrar para você. A chave que eu usei foi essa aqui, ó. Uma chave bem comprida, bem oca, ó. Centralizei o motor, tá? Ó. Já tá em centro. E eu vou ligar ele para você aqui. Já tá funcionando. Olha lá, o platinado ele subiu. Ele subiu. Tá vendo? Liberando aquela paletinha ali. Corrente do motor aí, certinho. Agora eu vou desligar ele, ó. O platinado vai descer. Desceu.